escondendo alguma coisa de mim? Não! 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 Tô. É que eu esqueci de me carregar durante a noite. Ah, só isso? Relaxa. Quem nunca esqueceu de carregar a bateria? Fala baixo. Pega mal pra um robô esquecer de se carregar. Vai ser segredo nosso. Mas hoje tem apresentação de trabalho em dupla. Demora muito pra carregar? Não se preocupe. Vai ser rápido. E a gente vai chegar a tempo. Ufa. Dá aula de amanhã. São 8 horas pra uma carga completa. 8 horas? Não tem um jeitinho mais rápido? Tem, mas eu posso acabar bugando. Tá, mas você meio que já é super bugado. Verdade. Eu acho que vale a pena tentar. A entrada da carga ultra rápida é aqui no painel de trás. Eu preciso que você conecte na entrada 72D. A 72D é do lado da 72C, que é acima da 71F, à esquerda da 74G, à direita da 76H, paralela a 71Z e 73E. Simples, né? Achou? Só cuidado com a 72E, que pode desconfigurar todo o meu sistema. Relaxa, eu não vou errar a entrada. Welcome. Bienvenido. Welcome. Irasaimase. Bem-vindo. Sistema operacional resetado. Olá, eu sou o Tyron000, o robô mais amigável de Stormcrawl. Deseja configurar? Acho que... talvez eu tenha errado a entrada. E agora? Você não pode ir pra escola assim. E o que, que a gente faz? Tudo que o comandante mandar. Você faz tudo que eu mandar? Os Tyron 000 sempre respondem às ordens do comandante mais próximo. Sério? Levanta essa perna. Uau, eu tenho meu próprio robô! Tá, até que isso é bem legal. Mas a gente ainda precisa ir pra escola. E eu não sei se... Comandante, quer ir pra escola? Quero. É que a gente precisa apresentar um trabalho em dupla. Só que eu não... Não, você não pode fazer... Tyron! O que você tá fazendo aí parado? Vai sentando em uma das mesas aí. Aviso de bateria. 6%. Não, é pra sentar na cadeira. E fica quietinho pra economizar a bateria. Pode falar, Ted. O que é isso? Isso. Isso tem cheiro de morango. Posso comer? Ele adora ganhar material novo. Se vocês puderem parar as conversas paralelas, é hora de apresentar o trabalho. A gente... Vamos falar sobre o rio Amazonas, um dos maiores rios do mundo. Você deveria comer mais proteínas. Com 285 trilhões de litros de água. O quê? Tudo isso de água? Por que surpresa, Tyron? Você não fez sua parte do trabalho? Ele fez, sim. E o Neo fala por você agora, Tyron? Pode falar, Tyron. Sim, o comandante fala por mim. Você não faz sua parte no trabalho e fica de gracinha? E você é coberta, né? 0 pros dois. Obrigado. Você reparou no que eu reparei? Não. É que eu tô procurando a tampa da minha cola. Você viu onde ela tá? Não. O Tyron parece estar mais confuso que o normal. E isso pode ser uma oportunidade pra gente finalmente pegar o eletrocom. Achei! Gênio. Tyron, meu melhor amigo. Ei! Comandante disse pra não falar com estranhos. Vocês são estranhos? Claro que não. Somos amigos. Quer pipoca? Pega uma. Milho, sal, manteiga. Quero mais. Opa!
Você tem algo que eu quero, sabia? Bateria em nível baixo, 5%. Um aparelho que tá com você. O outro, sabe? O Letrocom. Comandante, estou com esses dois não estranhos que me ofereceram um milho frito. Mas eu fiquei um segundo fora. Você já tá com a Abel? Na verdade, foram 74 segundos. Calma, Nel. Eu só tava conversando com o meu amigão, Tyron. 000. Pode ir embora, Mabel. O Tyron não quer mais pipoca. Você não pode aceitar as coisas da Mabel. Ela é perigosa. O milho é venenoso? Não. Não, é que a Mabel é tipo uma ameaça pra gente que veio de Stormcrow. Entende? Não entendi. Ameaça detectada. Protocolo de segurança ativado. Defender Stormcrow. Eliminar ameaça. Eliminar Mabel. O Tyron já tava no papo e o Nel estragou tudo. Se não fosse ele, eu ia pegar esse Letrocom. Mabel, sua hora chegou. Você será levada a julgamento por ser uma ameaça para Stormcrow. Stormcrow? Eu tava certa! Vocês são mesmo de Stormcrow. Tyron, o que você tá fazendo? Eliminando a ameaça, comandante. Preciso levá-los como prisioneiros. Quer dizer, eles não podem ver o lugar de onde a gente veio. O inimigo não pode ver a base. Grande conselho, comandante. Não foi bem isso que eu disse. O julgamento começa agora. Bateria em nível baixo, 3%. Se isso é um julgamento, então eles têm chances de serem soltos. O julgamento já foi concluído. Castigo. Buraco negro. Quê? Você não pode fazer isso. Solta eles agora.